E aí galera do canal, beleza? Estou aqui para mais um vídeo para vocês aqui no canal, né? Mais um vídeo sobre celulares e hoje eu trago para vocês aqui o celular Motorola G3, né? O modelo dele é o XT1550 e hoje eu vou mostrar para vocês aí como fazer a formatação, né? Ou hard reset neste celular aqui, Motorola G3 modelo 1550, beleza? Então vamos lá galera, primeiramente você vai pressionar o botão de ligar, né? O botão power e o botão de volume menos, pressiona os dois juntos. Pressionou, vai aparecer essa tela para vocês aí, ó, tá? Vocês vão descer até modo recovery. Este aqui, pessoal, tá? Recovery mode e você vai apertar o botão power, botão de ligar. Ele vai sair daquela tela e já vai inicializar em outra tela para você, vai aparecer os comandos para você fazer aí o procedimento. Aguarda aí alguns segundos, né? Vai aparecer essa tela para vocês aí, ó. Tá? Vai aparecer o símbolozinho do Android, né? Aparecendo escrito aí nenhum comando. Agora vocês vão ter que pressionar o botão power e o botão de volume mais, mas tem que ser bem sincronizado, tá galera? Tem que ser rápido. Vamos tentar aqui, ó. Deixa eu só inclinar o celular aqui um pouco. Tem que ser rápido. Aí, ó. Na segunda tentativa eu já consegui. Vocês vão descer até Wipe Data Factor Reset, tá? Desceu até aqui, pressiona o botão Power. E aqui você vai descer até a segunda opção ali, ó. User Data Mais, tá? Esse aqui, ó. Essa segunda opção aqui, ó. Aperta o botão Power. E aguarde fazer a formatação. Processo simples, rápido e fácil de fazer. Assim que ele finalizar, galera, vai aparecer para vocês aí algumas opções, tá? Geralmente é a mesma opção que aparece, né, em vários celulares quando você faz a formatação. Você vai marcar para ele fazer a reinicialização, né? Vai marcar para ele reinicializar o telefone. Vamos aguardar. Ele passou para outra opção, né, galera? Tá fazendo aí, tá formatando aí outra parte aí do celular, né? Vamos apenas aguardar. Dependendo do celular é mais rápido, tá, galera? Aí, ó, finalizou. Então, nessa primeira tela aqui mesmo, ó, Reboot System Now, você vai apertar o botão Power. Apertou, ele vai fazer a reinicialização do celular e já vai inicializar aí o celular formatado, beleza? É isso, valeu, abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.